bagulho tá lá atrás. Foda, né, mano? É um durex, né? É uma fita de durex que tá lá atrás na parede e eu tô achando que tava no espelho, tá ligado? Foda, né? Bom, aqui estamos com Demons of Asteborg, né? É um game muito bom, hein? É um game muito bom, cara. Aqui, ó lá, ó. Demons of Asteborg. Asteborg, né? Até que eu tô falando... Antes eu falava Asteborg, né? Aqui, né? Mas o nome é Asteborg, né? Tem que tomar cuidado pra não falar errado, né? Vamos aqui a data, cadê? Olha lá, né? 17 horas 58 minutos. Quase eu falo 15, mas não é não. 3 de outubro de 2022, segunda-feira, né? Tá bom? Deixa eu ver aqui. Eu tomei água, então eu estou arrotando pra caramba, né? Ó. Esse jogo aí, mano, ele tem algo de peculiar, que é isso aí, ó, né? A versão pra Mega Drive, entendeu? Só que é o seguinte, né, mano? Eu não consegui rodar no emulador, entende? Eu tentei, né? Eu abri o emulador, aí, ó, tá vendo aí, né? O Fusion, né? O Kega Fusion, né? 3.64, né? Steve Snake, de 2010, né? Eu abro o emulador, tentei rodar várias vezes e nada, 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 entendeu? Tá indo. Não tem problema, né? Eu vou jogar a versão do PC, tá bom? Aqui, ó, no controle, pá, entendeu? Tá bom? Esse vídeo aí, mano, eu vou... Deixa eu ver aqui. Talvez o vídeo vai bater 30 minutos, tá bom? Talvez, né? Eu não quero não, né? Mas eu não posso ficar, mano, é com pressa, tá ligado? É foda, né? Sempre que eu gravo vídeo com pressa, mano, eu fico... Não explico coisas direito, entende? Então, mano, é, se o vídeo bater meia hora, 40 minutos, mano, já se prepara aí, entendeu? Mas eu pretendo com 20 minutos já parar, entendeu? Com 20 minutos, tá ligado, né? Tá aí, tá o nosso protagonista, né? Que é esse arrombado aí, tá ligado, né? Aí tá a versão, né? Uma coisa que é bom a gente procurar, mano, é a versão física, né, mano? Tá ligado? Isso é um jogo recente, cara, entendeu? É um game recente, né? E eu não tenho certeza se tem a versão física, né? Física. Essa imagem é da Warp Zone. Essa é da Game... Como que é o nome dos caras lá? É Games Database. É brasileiro, entendeu? Essa imagem aí é de um site brasileiro. Se eu não me engano, né? Eu posso estar errado, né? É? Ou é essa aí? Eu não sei, né? Eu sei que eu peguei essas imagens, mano, de dois sites brasileiros, entendeu? Essa aí eu sei que é o Warp Zone, né? Essa imagem é da Steam, né? É a versão que eu vou jogar, tá bom? A gente vai fazer a versão, a gameplay, né? Mas antes da gente começar a gameplay, né? Um pouco, né? Vamos no Wikipedia pra ver se a gente consegue, mano, buscar aí coisas sobre o jogo, né? É isso que eu já, né, já imaginava. Não tem no Wikipedia. Entendeu lá, né? Não tem ninguém falando sobre o jogo no Wikipedia, né? Então a gente... Vamos aqui, ó. Tem informação ali importante ali, ó. Aqui, ó. No próprio Google, tá ligado? Tá lá o Demons of Asteborg, né? Data de lançamento, ó, 12 de outubro de 2019, né? É recente, entendeu? Dá pra ver que o jogo é recente, tá ligado? Olha lá, né? É, estamos em 2022, né? Desenvolvido pela Neofeed Studio, tá bom? Tá aí, né? Plataformas, né? Olha lá, né? Ele tem pra Nintendo Switch, né? Mega Drive. O Microsoft Windows, que é a versão que a gente vai jogar, tá aqui, ó, tá bom? Tem pra Linux também, né?
E também ele tem para Mac OS, tá bom? Gênero, né? Jogo eletrônico de plataforma, jogo eletrônico de luta, tá? Exatamente. Ele é um Metroidvania, tá? É o Metroidvania, demorou? Control menos, é. Ó, em 2021, o Velbis, ele fez um vídeo sobre, tá lá, tá vendo? Canal brasileiro, hein, ó. O Velbis, o Velberano, né? O Simi Stuff, esse moleque aí é brasileiro também, né? O Barba Pixels, tá vendo? Então a galera aí, a galera das antigas já fez, tá bom? Já fez vídeo sobre, ó, Mega Drive Anos, né? Barba Pixels, né? Sega Lord X, 5 de maio de 2022, né? Ou seja, não é um jogo tão recente assim, tá ligado? Ah, não, é que o jogo tem, mano, vira e mexe, ele sofre aí, né? Ele ganha, né, aliás, né? Ele ganha atualizações, entendeu? É, mano, aparentemente tem a versão física, tá? Eu te aconselho aí lá no Warp Zone, tá bom? Você vai lá no canal do Warp Zone. Aqui, ó, quer ver? Se liga, ó. Warp. É o... Caralho, é o palmeirense lá, mano. É que eu esqueci o nome dele, bicho. Caralho. É que eu esqueci o nome dele, mano, do palmeirense. Eu vou mandar uma camisa do Corinthians pra ele, tá ligado? Cadê ele? Caralho, eu tô quase lembrando o nome dele. Bom, tu vai aí no canal deles aí, ó, e tu pesquisa, mano. Tá ligado? Tu pesquisa sobre esse jogo aí, tá ligado? Demons of Asterborg, tá? Ah, não, agora eu tô curioso, Não, agora eu tô com raiva, tá ligado? Eu esqueci o nome do cara? Eu tenho ele aqui, ó. Cadê ele? Quer ver, ó? Caralho, mano. Tá parecendo até que eu tenho... Ó, pra tu ver, ó. Eu esqueci o nome da doença, tá ligado, né? Aquela doença lá que tu esquece as coisas, tá ligado, né? Pra tu ver, tá tão foda, mano, que eu esqueci o nome da doença, né? Caralho, mano, como que é o nome dele, bicho? Vai, eu vou ter que apelar, né? Ó. Warp Zone. Olha lá, se liga. É Ivan... Ah! Peraí. Não. Eu tenho ele aqui nos meus inimigos, tá ligado? É Ivan alguma coisa, ó. É Ivan Batesini, caralho. É ele... Esse menino aí, ele é da Warp Zone, entendeu? Ó. Só que a gente precisa, cara, mandar uma camisa do Corinthians pra ele, tá ligado? Ó, Ivan Batesini, né? Warp Zone. Eu preciso fazer um vídeo, mano. Tá ligado? Falando apenas deles aí, tá ligado? Do Warp Zone, né? Aqui, ó. Entendeu? Eu preciso, mano, fazer um vídeo. Que eles estão na cena aí, mano, ó, eles estão na cena aí da retro game há muito tempo, tá ligado? Entendeu? Ó, o Afine, o Cabeçulinha, ó, o Cabeçulinha aqui, ó, tá vendo? O Celso Afine, né, e o Ivan Batesini. Esse aqui é o Kleber, pode crer, ó, tá vendo? Kleber, né? Cara, eu já vi muito vídeo deles, mano. É que quem apresenta mais é o Kleber, tá ligado? E tem um psicólogo lá também. Tem um psicólogo que apresenta os bagulho aí, ó. É legal, legal, interessante. Tá. Warp Zone, né? É que essa foto aí é deles, entende? Essa foto aí é deles. Agora eu não sei se é montagem, tá ligado? Mas demorou, né? Demorou. É, deu pra gente trocar uma ideia, né? Agora vamos, né, fazer um pouco da gameplay, tá bom? Aí está, né? Demons of Asterborg, né? Agora é o seguinte, né? Eu vou abrir o jogo, tá? E aí a gente percorre aí, né? Ele vai abrir aí, ó. A gente vê algumas coisas, né? Olha lá. Tá? New Feed Studios, né? Witcher Participation, né? Isso que é legal, cara. Ó. Você consegue, ó, tá vendo?
Tem inglês, né? E claro que eu vou colocar em cearense, né? Tá vendo? Olha lá. Há muito tempo em busca de um continente próspero. Eu não vou conseguir ler, tá muito rápido. É, e é foda, tá ligado? Eu quero ler, mas tá muito rápido. Ele é o nosso garoto, esse arrombadinho aí, ó, tá vendo? É isso que eu ia falar, ó. Se tu apertar o ESC, o jogo fica em full, vai ter opções, tá bom? Se tu apertar o ESC, né? Jogando no a versão Steam, né? Que é PC, tá bom? Ó, eu vou apertar, ó, se liga, quer ver? O ESC, quer ver? Aqui, ó. Tá vendo? Tu aperta o ESC, ó lá, aí tem opções, né? Aí tu vem com o mouse em cima, ó lá, tá vendo? Entendeu? Ó, vídeo, né? Aí tá lá, né? Full screen, né? Aí tu coloca o aspect, tem 4x3, né? E stretch, né? Tu aperta, ó, back, ó lá. Aí o jogo, ó lá, entendeu? O jogo dá uma, né? Ele abre full screen, tá? Cara, é muito interessante, mano. Tá ligado? É isso aí, ó. Hein? Jogo desse naipe aí, ele lembra até o do Super Nintendo lá, mano. Que tu controla um satanás pequenininho, tá ligado? Como é que é o nome? Esqueci o nome lá, mano. Jogar. Easy, eu quero isso. Não, isso aí, é... A dificuldade zangada, né? Porra, vamos lá. Eu não quero sofrer, não. Já não basta sofrer no amor, tá ligado? Cara, olha isso, brother. Olha isso. Olha isso, mano. Olha isso. Ó, ó. Trilha sonora, jogabilidade, o gráfico legal, tá ligado? E ele tá lembrando o jogo lá que eu esqueci o nome. Do Super Nintendo, não tem? É Demon Crest, né? Se eu não me engano, né? Tá ligado? Ó, ele tá lembrando o Demon Crash, ó. Ó, entra pra dentro de casa, né? Ó, tem um cachorro do mato lá branco, tá ligado? Os comandos, tu pula, ó, tá vendo? Tá vendo? Os comandos, né? É interessante. Sim. Ah, você pode tirar a musiquinha, tá ligado? Por enquanto, como é o começo do jogo, não tem pulo duplo ainda, tá ligado, né? Ó, tu coloca pra baixo e pula, ele faz isso aí, tá vendo? Aqui, ó. Entendeu? Eu descobri o jogo essa semana. É. Foi sexta-feira, caralho. Ó, eu não gravei vídeo sábado e nem domingo.
tá ligado? Sábado e nem domingo, né? Preguiça, pura preguiça. Sacanagem, tá ligado? Ó, você faz um carinho no doguinho, da hora. Eu queria que tivesse uma loira aqui, ó. Eu ia fazer outro carinho, tá ligado? Olha lá. Tinha que ter uma loira aí, que era. Eu ia apagar a luz aqui do estúdio e ia fazer um negócio, né? Olha, tá vendo? Muito interessante, né? E ele tá lembrando esse jogo aqui, ó. Se liga, aqui, ó. Tá vendo? O Demon Crash, lembra? Aqui, ó. Demon Crash do SNES, né? Do Super Nintendo, né? Mano, esse jogo aí tem muita qualidade. E eu tô devendo, mano. Eu tô devendo uma gameplay, né? Com esse jogo aí, ó. Tá ligado? Olha lá. Outra coisa interessante que eu preciso falar, né? É a primeira vez que eu tô jogando isso aí, tá? Primeira vez. Hoje, né? É a primeira vez, mano, que eu tô jogando, né? E ele tá lembrando isso aí, ó, né? Demon Crash, tá vendo? Pá, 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 pá. Vamos lá. Tá aí, ó. Vamos morrer bastante, né? Não tem save game e load game manual, então eu vou morrer para caralho. Tá. O que é isso que eu peguei, né? Para baixo e B. É um tutorial, entendeu? Olha lá. Estive praticando um monte com esses espantalhos, olha lá. O jogo é bom, hein? Olha lá. É um Metroidvania, né? No baú. Você quebra. É, cara. Eu acabei de ter uma ideia, hein? Eu vou fazer uma long play assim, tá ligado? Eu vou ficar, tipo assim, 5 horas jogando ele. Aqui. Gravando vídeo, entende? A gente pega, grava um vídeo 40 minutos jogando ele, entendeu? Joga mais 40, entendeu? Eu vou fazer isso, mano. Aqui no meu canal tem vídeo, mano, que é só eu jogando um jogo só, tá ligado, né? Entendeu? Eu jogo a primeira fase, a segunda, a terceira, a quarta, aí eu paro, entendeu? Esse vídeo é apenas de apresentação, né? Tá bom? Da mesma forma que eu tô conhecendo ele, você aí, né? Ó, peguei outra espada. Entendeu? Peguei uma outra espada, mano. Ó, aperta start. Não tem menu, cara. Não tem, mas eu peguei uma outra espadinha. Bom, é o começo do jogo, né? De repente o jogo nem começou ainda, tá ligado? Got it! Aí está você. Chomp, chomp. Olha lá. Não quero ler nada. Olha lá o Gabiru, ele lá. Aqui, ó. Vamos dar lapada nele. Pô, não vem correndo não, mano. Você é louco, hein? Porra, né? A gente quer ser amigo, tá ligado? Olha lá. Ele vem correndo, pô. É, vem andando. Até o mosquito da dengue lá em cima lá, tá vendo? Então tu vai morrer então. Pronto, morreu. E aí, pênis longo? Me pica logo, porra. Aqui, tem um pernilongo ali, tá ligado?
Pô, que jogo interessante, né, cara? Né? Ó, se tu chega na parede e pula de novo, ele faz isso aí, tá vendo? Entendeu? Entendeu? Ó. Eu quero mijar, cara. Opa, é amigo. Se ele matou um bicho, tá ligado, né? Os guardas já estão lá. Isso é mais sério do que eu imaginei. Porra. Mano, eu tô super interessado em conhecer mais o jogo, hein, mano. Ó, outra espada. Caralho, da hora o combo, né? Se tu acertar o combo, ele dá umas lapadas gostosas, tá ligado? Olha lá. Muito interessante, né, mano? O jogo, ele tá com clipping. É Theory, né, que fala, né? Tem como tirar isso aí. É só tu ativar o V-Sync. Quer ver, ó? Te liga. Quer ver, ó? Se tu ativar o V-Sync, eu não sei se vai ter, tá ligado? Lá, shader, né? CRT, default. Ó, smooth, né? Back. Smooth Criminal. Não saiu ainda. Eu não sei se tu consegue perceber o clipping, tá ligado, né? Clipping é aqueles cortes na tela, tá ligado, né? É o V-Sync, né? Cara, mas eu não vou tentar resolver isso agora, tá ligado, né? Default, back. Depois eu tento resolver isso, entendeu? Depois eu tento resolver isso aí, tá ligado? Pô, não vem correndo não, mano. Porra, chatão, né? Né? Vem devagarzinho, tá ligado? Isso. Cadê a nossa energia, né? É aqui, né? Aqui, né? Deve ser, né? Na moral, eu não tô querendo parar o vídeo, entendeu? Não tô querendo, mas eu voltei, tá ligado? Eu vou precisar parar o vídeo. Porque eu tenho que gravar outro, entende, mano? Mas saiba que em breve, mano, eu vou jogar aí. Eu vou ficar, tipo assim, durante 5 horas só jogando isso aí, tá ligado? Me chamou a atenção, entendeu? Olha lá, os templários, né? Ah, o Paulo Cogos, tá ligado, né? Entendeu? O Paulo Cogos, ele tá dentro ali daquela armadura ali, ó. Entendeu, molecão? É quente, é quente. Pode ter certeza, mano. Ele é um guerreiro templário, né? O Paulo Cogos. Já? Ó, não tem pulo duplo por enquanto, né? Não tem. Ó. Não, amigão. Não vem correndo não, senão você vai ser estrupado, tá ligado, né? Vem na manha, na surdina, né? Vem na macaquinha, tá ligado, né? Devagarzinho, né? Ó, não consigo pular ali, ó. Ó. Entendeu? Não tem pulo duplo. Ó, Paulo Cogos, eu sei que é ele. Ó, a ponte foi erguida. Deve haver um jeito de baixá-la. Mas como? E agora? Ah, agora sim a gente teve acesso, né? Um botão, vou pisar nele. Pisei no botão, olhou pra baixo. Já sei o que que é. Sim, a gente desce, né? Entendeu? Muito interessante, hein, cara? Caralho, hein? Olha lá, né?
um fantasma por aqui. O que é você? Estou perdido e tendo problemas para recuperar minha memória. O que você está fazendo aqui? Imagino que você gostaria de ir à superfície. Tenho algo que pode ajudá-lo, mas preciso que você me faça um favor. Um fragmento da minha memória está aqui perto. Posso sentir? Encontre e traga para mim. Não, não posso prometer nada. Mas verei o que posso fazer. Enquanto isso, sem nenhuma gracinha. Eu não vou a lugar algum. Bom, então, né? Pensei que ia querer me matar, tá ligado? É amiguinho nosso, então demorou, né? Por favor, ajude-me. Não quero ler de novo. Sai daqui. Porra, não, Lagão. Sim, vamos. Tá vendo, cara? O jogo ele tá me prendendo, hein, mano? O jogo tá me prendendo. Outro botão ali, ó. Já vi outro botão. Olha lá. Mas pelo que tudo indica, a gente tem que descer, tá ligado? E pular. Porque isso aqui tu consegue pular pra cima, tá ligado? Aqui, né? Agora, se tu para lá em cima e tenta descer, ele não vem. Ó. Tu coloca pra baixo e aperta o A, ó. Aqui, ó. Entendeu? Ele dá rolada, tá ligado? É, hoje mais tarde também eu vou, né? Minha namorada vai encostar aí, tá ligado? Né? Eu vou lá no forró buscar ela, tá ligado? É uma coroa de 40... De 400 anos de idade, tá ligado? Ó. Não pula. Porra, não vai dar, não vai dar. Porque tu pula na parede, ele vai pra lá, entendeu? Ele não faz isso, pra lá, entendeu? Então tudo bem. Opa, levou lapada, hein? Outra lapada. Outra. Quebrou. Tá vendo? Caralho, mano. Uia, não dá, mano. Porra. Olha lá. Vou fazer o seguinte, eu vou pro segundo vídeo então, né? Vamos lá. Eu vou dar uma mijada, né? Eu vou parar esse vídeo e a gente continua aí, tá bom? Agora, se vai ter o terceiro, eu não sei, tá bom? Eu não sei não, tá ligado, né? Então daqui a pouco nos vemos, né? Olha a data, cadê? Olha a data, aqui ó. Cadê a data? Olha lá, tá vendo? Tá bom? 18 horas 25 minutos, segunda-feira, 3 de outubro de 2022, né? Eu sou o Arrombado e daqui a pouco eu volto.